ちらは城高ショッピングセンターの中です。ショッピングモール、メリオラシンマイスベレーザドブラジルネスショッピング、こちらの方で、三菱の、三菱モートっていう、オープニングセレモニーがこれから行われようとしてます。こちらに いらっしゃるのが、ジレトールの、ローバートさんです。クラウジアさんどうぞ。Isso mesmo, pessoal. Nós estamos aqui no JK Shopping, conforme Mieko Senarra falou. Junto aqui do nosso lado está o Robert Rich, diretor de operações da Mitsubishi. Robert, neste lançamento aqui no shopping do Mundo Meet da Mitsubishi, o que seria esse Mundo Meet que a Mitsubishi está lançando hoje? Bem, o que a gente tenta demonstrar através do Mundo Meet é tudo aquilo que os nossos carros oferecem, além de um simples transporte, uma simples condução. Porque a nossa intenção, a nossa perspectiva, o nosso propósito pela Mitsubishi é mostrar que nós temos muito mais condições e outros objetivos para alcançar com os carros. Então, dentro desse mundo, a gente tem todos os nossos eventos de rally, nossos eventos de passeios, todas as experiências possíveis que a gente pode conseguir com os nossos produtos, com os nossos veículos. Além de os atletas patrocinados, que também demonstram todo esse potencial e a capacidade dos nossos produtos dentro das aventuras e dentro dos propósitos, objetivos deles. Então, tudo isso é o marketing da empresa, agregado ao produto, que a gente pretende demonstrar através desse mundo Mitsubishi, esse mundo Meet. Vinícius, o que você está achando deste evento da Mitsubishi? Eu falo que a Meet, para mim, na minha vida, é uma forma de recuperar as energias, de descontrair, de ser aventureiro, de encontrar os amigos. Então, ainda mais agora, que eu estou num desafio, o maior desafio da minha carreira, mais difícil que vencer uma Mitsubishi Champion ou regularidade, um outdoor, que eu já competi em todos. Nesse momento de vida, vim para um ambiente desse, reencontrar os amigos, eu esqueço de tudo lá fora e aqui eu dou aquela reenergizada. A Meet para mim é isso, é amigos, família, aventura, saúde e esporte para a gente levar a vida com mais equilíbrio. Tudo bem? Tudo bom, obrigado pela presença de vocês. Obrigada, Fernando. Então, eu queria saber como que é trabalhar num espaço dentro do shopping com carro, né? E fazer um marketing para esportes radicais. Não, pra gente, esse espaço, a gente com a Mitsubishi resolveu estar num lugar bem posicionado aqui em São Paulo e conseguir demonstrar num espaço físico todo o espírito e o lifestyle da marca Mitsubishi Motors. E assim, aqui são três ou quatro atletas, né, de esportes radicais. Eu vi o Mineirinho aqui, o Richard também. E me conta um pouco sobre essa parceria. Não, a gente tem um time de 10 influenciadores. Hoje, infelizmente, nem todos conseguiram estar aqui por compromissos. Mas o grande objetivo era a gente identificar personalidades que já eram clientes da Mitsubishi, que já tinham essa verdade de serem nossos clientes. E quando a gente percebeu que eles eram as pessoas que representavam a marca já por conta própria, a gente se aproximou deles e colocou eles para dentro de um time de influenciadores. Assim, Mitsubishi, eu nasci no Japão, criou no Japão, formou no Japão. Esse Mitsubishi, para nós, para assim, desde criança, a gente estava usando Mitsubishi, lápis. Então, esse Mitsubishi é bem assim, familiar para crianças japonesas também, né? Não, sem dúvida nenhuma, a Mitsubishi, quando a gente vai para o Japão,
tudo que você olha, de uma certa forma, tem alguma participação do grupo Mitsubishi. Eu também estudei os lápis Mitsubishi quando eu era pequeno. E, sem dúvida nenhuma, hoje é um orgulho muito grande trabalhar e representar uma marca como essa. Conhece o Japão? Sim, conheço o Japão. Qual parte, qual província? Eu conheço Kyoto e conheço Tóquio. Ah, sim. Kyoto é capital antigo, Tóquio é capital atual, né? É bem diferente, né? Isso, são as duas capitais, a capital antiga e a capital atual. Mas eu admiro muito a cultura japonesa. Oi, Felipe, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Fala um pouco do seu trabalho, né, e do seu esporte. Eu sou escalador profissional, escalo rocha. Muita gente acha que é escalada de montanha, de neve, mas é escalada de rocha, paredão de rocha. De rocha. Qual que é o maior desafio de fazer uma escalada, Felipe? São vários desafios, né? A gente está sempre procurando um desafio maior, né? Acabou de fazer uma escalada, já está procurando a próxima. Então, é um esporte bem complexo, tem muita coisa envolvida, mas é super interessante. Qual foi a maior escalada que você já fez? A maior escalada que eu já fiz foi na Espanha, agora esse ano. Só 16 pessoas no mundo fizeram essa escalada. Tem competição também? Tem competição também. É mundial? Mundial, brasileiro, agora entrou para as Olimpíadas em Tóquio, vai ser a primeira vez. Você ensina para crianças também? Sim, sim, tem os ginásios de escalada aqui em São Paulo, que a gente ensina a molecada. É só aparecer lá nas academias de escalada, na fábrica escalada, que tem, sempre tem um monitor, um instrutor para ensinar. Só que na escola, educação física, tem essa escala também? No Brasil ainda não. É uma coisa que no Japão tem muito, na Europa, em muitos lugares tem já, né, educação física. Aqui no Brasil ainda não. Quem sabe a gente chega lá em breve, né? Felipe, me fala uma coisa. Ter a Mitsubishi como parceiro, o que isso significa para você? Para mim significa muito, porque muitos dos lugares que eu vou é de difícil acesso, estrada de terra, trilha, então facilita muito minha vida e, meu, os carros são incríveis, a empresa também, as ações, tudo de marketing é super legal, então pra mim é incrível. Nós estamos aqui com Carlos Burle, um dos maiores surfistas do mundo. Ele pegou a maior onda do mundo, não é isso, Carlos? Já surfei uma das maiores ondas do mundo, já tive o recorde e sou atleta profissional há muitos anos. Hoje eu já não participo mais de competições, mas continuo treinando, tenho um programa de televisão, faço eventos, palestras e gosto muito de surfar, continuo muito ativo dentro e fora d'água. Muito legal. O Carlos é muito ligado à natureza, né? Ele continua aí muito ligado à natureza, Mie. A gente encontra bastante famosos esportistas aqui, né? Que bom, né? Que honra. Essa maior onda, onde você achou? Uma onda que eu surfei foi em Nazaré, em Portugal, num evento em que as ondas estavam enormes e
A gente surfou todos que participavam daquele projeto, daquela expedição, surfaram as maiores ondas da vida. Então foi muito emocionante mesmo. Uma onda estimada em 32 metros de altura. 32 metros? Igual prédio, né? Igual prédio, isso. E lá que estão as maiores ondas do mundo. Então eu gosto muito daquele lugar, tenho uma relação muito boa com Portugal, muito respeito, muita gratidão. Sim, Havaí também tem onda maior, onda grande, Havaí. Havaí sim, é um lugar que eu vou também há muitos anos, já 33 anos que eu vou para Havaí todos os anos. É, na Califórnia também, já fui para o Japão. Japão, qual lugar? Já fui para Kushimoto, pegar ondas grandes ali perto de Osaka, surfei um tufão. Né? Foi uma expedição que marcou minha vida, tenho muito carinho pelo Japão, quero voltar lá. Assim, minha terra, Okinawa, tem bastante tufão. É época de tufão, onda também grande, né? Isso. O surfista ele vai atrás das ondas grandes. Né? E muitas vezes essas ondas acontecem durante tempestades. Né? Porque a onda se forma com os ventos fortes no mar. E nesses momentos o surfista aproveita para surfar essas ondas gigantes também. Nunca ficou com medo? Sempre. Sempre tenho medo. Faz parte. Cláudia? Carlos, você tem que ter muita coragem, né, para surfar essas ondas que você tem costume de surfar e já surfou. Como é a sua vida espiritual? Existe uma conexão muito grande do surf com a espiritualidade. É um esporte em que você tem que ter uma relação muito conectada com a natureza, tem que entender o mar, tem que ter paciência, tem que aprender a cair, levantar, tem que ter humildade. E me ajuda muito porque são elementos que eu respeito bastante e que eu tenho que estar presente para desenvolver a minha espiritualidade. Então, foi uma ferramenta até que eu escolhi, porque meu grande sonho de vida não é ser surfista profissional, e sim ter qualidade de vida. E hoje esse sonho é ter paz de espírito, e nessa relação com o surf eu consigo ter paz de espírito. Pessoal, nós estamos aqui com o cara que mexe com todos os bichos exóticos. Conta um pouco sobre o seu trabalho, Richard. Bom, o trabalho é viajar o planeta, sempre na natureza, e proporcionar encontros incríveis com fauna, flora. Meu trabalho é fazer com que as pessoas se apaixonem pelo nosso planeta através dos nossos animais. Como que é mexer com aqueles bichos que são peçonhentos? É que eu não tenho essa diferenciação entre as espécies. Ah, esse não é bom, esse não é ruim. Porque, na verdade, todos estão aqui, todos os animais estão aqui por uma razão, né? Então, para mim, tudo é maravilhoso. E essa conexão entre os seres vivos e a natureza é incrível. Richard, você mora com cobra e jacaré também? Na minha casa tem cobra e tem jacaré. E dorme junto? Ah, não. Não dorme. Não dorme junto. Só que beijinho dá, né? Ah, beijinho sim. No jacaré dou beijinho. E eles gostam? Eu não sei, eles não reclamaram até hoje. Ah, sim. Olha, eu tenho muito medo quando ele mexe com as aranhas, que é um bicho que eu tenho muito respeito e fico muito de longe. É. Conta um pouco sobre isso. Como que você conseguiu tirar o medo de lado e começar a mexer com os bichos? Não, o medo existe e faz parte. Se disser que eu não tenho medo de tubarões e crocodilos, existe uma linha muito fina que separa, né, a coragem da estupidez. Você só não pode passar essa linha. É conhecimento. A partir do momento que você conhece, sabe fazer um trabalho, fica tudo mais fácil. Você conhecer as aranhas, você vai se encantar com elas. Eu prefiro manter a distância. Tem alguma pergunta? Sim. Esses bichos no Brasil, África, Ásia, como é que é?
Eu conheço muito bem a África inteira, fui muitas vezes para lá. Eu trabalho na televisão há 17 anos. Hoje estou no National Geographic, estou no Discovery. Tenho um canal de YouTube muito grande. Toda a América eu já fui. Agora, meu próximo desafio, eu quero ir para o Japão. Ah, Japão. Japão, fazer a salamandra. Sabe a salamandra? Salamandra? O que que é? A salamandra é um anfíbio, só que lá existe a maior salamandra do mundo. É enorme, tem mais quase 1,5 metros. Cobra? No Japão, não. Salamandra, parente do sapo, só que com cauda. Ah, sim, mas sim. Gigante, ali no Japão. Não sabia. Viu? No seu país. Eu quero ir lá para gravar esse bicho. Mas qual província no Japão? Então, essa é uma boa pergunta. É isso que eu tenho que descobrir. Não sei te responder essa pergunta. Tem que descobrir aonde ela está. Outra coisa. Na montanha ou no rio? Na montanha tem os macacos, né? Os macacos do gelo. Não é isso também? Tem muita coisa no Japão boa para mostrar. Sim. E bicho, ninguém assim nunca mordeu? Lixa. Aqui, ó. Fecha aí, câmera. Fala em japonês pra ele. Faz aqui, ó. Zoom! Zoom! Nose! Zoom nose! É, não? Mordeu. Mordeu aqui. Uma iguana mordeu aqui. Um jacaré. Quase perdi o dedo aqui, ó. Ah, sim. Tá vendo? Aqui também. Mas pouca coisa. Tá inteirinho, né? É. Inteiro. Por enquanto, inteiro. Sim. Richard, muito obrigada pela sua gentileza. Eu espero que você continue mostrando a natureza como ela é e sendo muito amigo dos animais, porque você tem um feeling para eles que é muito, muito peculiar. Mais de 60% da comunicação entre os seres humanos é feita, é não verbalizada. Uma sobrancelha que a gente levanta, um sorriso, imagina os animais. Então, a questão é postural, de como você vai se comunicar sem palavras com eles. É só isso. Esse é o segredo. Tá fácil. É grande homem, né? Ama todos os animais. Parabéns. Obrigado. Fala um pouco para mim do seu trabalho, né, junto aos esportes radicais. Se você faz algum dos esportes que estão expostos aqui. Eu pratico surf, eu pratico bastante surf, todo final de semana estou no Guarujá, inclusive os atletas da Mitsubishi também, eles muitos são das regiões que eu comecei a surfar também, né? E a marca japonesa, que como eu sou descendente de japonês, eu me identifico muito com o esporte, a marca Mitsubishi também. Então, eu sou muito feliz de estar aqui. この Mitsubishi Motor のこのイベントはもう何年ぐらい続いてるんですか? Quanto tempo está fazendo? 日本語ですか? 日本語でもポルトゲス。日本語で言ってまたポルトゲス。ここは、ここのジョタカイグアテミショッピングの中でもう2年近くですね、ここでいろんなイベントをやってまして。で、スポーツ選手だけじゃなくて、アーティストとかいろんな有名な人を呼んでいろんなイベントをやってます。já tem quase dois anos que a Mitsubishi faz evento aqui, expondo os carros da marca e também convidando os não apenas os atletas de esporte radicais, mas também os artistas, né, para explorar a marca relacionada à cultura de arte. Shimomae Barasan wa surfing shite tan desu ka? Hai, surfing wo. Sore wa gakusei no koro kara? Shakaijin natte kara desu ne. Mou 15 nenkan yatte masu kedo. Ah, 15 anos sere foi surfista tambem, né? Sim, 15 anos surfista. Quais as ondas aonde que você pegou onda? Ah, não apenas no Brasil, mas eu fui pro Panamá, El Salvador, México, Estados Unidos, Japão também, inclusive em Kyushu eu surfei.
Exatos Colégio e Vestibulares 30 anos. O Exatos Colégio e Vestibulares propõe um modelo pedagógico pioneiro e inovador para contribuir na formação e preparação de cidadãos. Na filosofia do colégio, faz o jovem pensar, refletir e buscar soluções. E nesse decorrer de 3 décadas, vem sustentando o melhoramento dos recursos técnicos e humanos, visando sempre a condição de excelência em qualidade de ensino. E essa qualidade de ensino garantiu ao Exatos Colégio estar entre as melhores escolas avaliadas na Zona Leste nos últimos 10 anos, no Exame Nacional do Ensino Médio do Enem. Hoje conta com 3 unidades distribuídas nos setores de educação infantil, ensino fundamental, ensino médio e cursos. Tudo isso monitorado pelos melhores professores e profissionais especializados na área de educação. E a língua expressa bem os sentimentos dos okinawanos e dos japoneses de uma forma geral. Então nós estamos trabalhando para preservar o máximo possível a nossa cultura okinawa. Exatos Colégio e Vestibulares. 3 décadas dedicadas à construção de uma sociedade melhor. A Mamoru Videoprodutora tem como compromisso a satisfação de seus clientes. Música ao vivo com repertórios variados. A senhora gostou dos cantores lá? Oh, ótimo! Muito bom demais! Para tornar o seu evento inesquecível, vocês não vão perder essa oportunidade, né? Mamoru Videoprodutora. Há mais de 20 anos, transformando sonhos. Céu noturno. Num planetário, as realísticas imagens celestiais são projetadas no teto em forma de cúpula. Instalações como esta, utilizadas antigamente na educação primária, tornaram-se atrações populares. As luzes brilhantes de Tóquio restringem a visão do cosmos. Mas os planetários da cidade permitem-nos apreciar as estrelas. Inúmeros planetas e estrelas da Via Láctea são reproduzidos em detalhes através de lentes de alta precisão deste dispositivo, lançando imagens de 140 milhões de estrelas no teto da cúpula. Este é o projetor de planetário mais avançado do mundo. Nesta instalação em Tóquio, os visitantes podem relaxar em sofás ou sobre a grama de imitação para ver os céus do Havaí e do Alasca. É realmente agradável se deitar vendo as estrelas espalhadas na frente dos nossos olhos. Foi uma experiência muito interessante. Nos bastidores dos progressos tecnológicos do planetário, há a presença criativa de Takayuki Ohira. Eu sempre me perguntei por que achamos as estrelas tão lindas e, afinal, o que isso significa para nós. Pensamos que temos as respostas, mas elas são muito vagas. Quando era criança, Ohira adorava criar coisas por si mesmo.
Na escola primária, surpreendeu os colegas com um projetor de estrelas que fez. Desde então, ele tem se dedicado ao desafio de reproduzir imagens de mais estrelas com perfeição. Aos 28 anos de idade, criou um projetor 100 vezes mais capaz que os outros, que foi registrado no livro de recordes Guinness. Eu penso que foi minha paixão por planetários que me levou ao mundo e me conectou com as pessoas. Mais tarde, ele foi além da projeção convencional no teto, desenvolvendo o primeiro dispositivo omnidirecional visto no mundo. Avanços, como aquele que dá a sensação de andar num céu estrelado, revolucionaram o setor. Espero que, através do planetário, as pessoas conheçam a amplidão e a beleza do universo. Além disso, Ohira desenvolveu um projetor compacto de uso doméstico, antes impossível, que possibilita vivenciar um planetário em casa com detalhes nunca vistos. Acho que no futuro, aprender sobre as estrelas será mais e mais importante para os seres humanos. Espero que esta seja uma oportunidade para refletir sobre a Terra e sobre nós mesmos. Os homens sempre foram fascinados pelas estrelas. A tecnologia japonesa de planetário traz as estrelas mais próximas do que nunca. Senti cheiro de comida aqui, Mieko-san. Cheirinho gostoso. Gostoso, né? Delícia. O que você está fazendo de bom, Mieko? Esse chama chahan ou yakimeshi. Ah, é? É tipo risoto, assim, brasileiro, né? Mais seco, né? Tem arroz e tudo que sobrou na geladeira, põe aqui tudo. Ah, é? Economiza. Eu tô vendo que você tem vários produtos aqui, vários. Mas onde você compra tudo isso, aqui, tem legumes, tem várias coisas aqui. Onde eu encontro Kamaboko. Tudo isso? Nihonhin, conhece? Lá no Viracarron. Ah, conheço. Lá vende produtos nacionais, né? E importados, né, Mieko-san? Tem bastante barato, muito barato e bastante, assim, coisa fresca também. Nihon Shokin tem desse. Eles falam português lá? Falam português e lá também eles vendem não só esses produtos aqui, mas também vende bebidas, doces, salgados. Lá é a loja certa, né? Para quem quiser produtos orientais. Nihon Shokin tem. Nihon Hie Dozo. Nihon Hie Mensore, irashaimase, Eiria Isagawa-san, soshite George Isagawa-san ga mattemasu. Mensore, irashaimase. É isso aí, pessoal. Só procurar a Elia e o Jorge lá, que vocês serão muito bem servidos.